Rapaziada, a fogueira já está quente, vocês estão vendo, né? Tá quase do meu tamanho. Não faça assim em casa que é perigoso. Só quero mostrar para vocês que no tempo da gente, quando era criancinha, lá no tempo do chapéu da vovó, a fogueira acendia de baixo para cima. Aqui eu acendi a fogueira de cima para baixo. Então, o fogo está tranquilo. Daqui para cá está quente, vai estar tranquilo. Vou trazer um vídeo para vocês verem como é que está queimando em cima e embaixo não queimou. Para vocês verem a recepção do vídeo. Como é que é fantástico isso. Fantástico. Né? E vai queimando, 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 queimando. Eu falo, não façam isso em casa. Eu vou deitar aqui para vocês verem, né, a proporção da chama. A proporção da chama. Como é que queima. Eu falo para vocês, o calor que está dando para superar, mas não faça isso em casa. Porque ó, a chama está lá em cima. Né? Isso não é magia, isso é a lei da física. Né? A física, a mão vai embaixo, a mão vai em cima. O palete está seco, a madeira está seca. O fogo está em cima e embaixo. Porque antigamente incendia o fogo de baixo para cima e ia embora. Hoje não, é de cima para baixo. Valeu, rapaziada. Isso aí se chama tecnologia. Tamo junto. Um abraço a vocês. Beijão.